temos que estar sempre atentos ao efeito chicote, que acontece quando nós temos a propagação de um ki para um lado e a movimentação para o outro, mesmo quando nós temos vetores diferentes entre a atuação do hará e a respiração ou a ação do ki. Então, como que seria? Por exemplo, se nós tivermos, nós podemos ter o efeito chicote na estrutura interna do ki, para que tire a condição de estabilidade e a conexão entre suporte e pinça, por exemplo. Já se estivermos então, bom, vamos ver com mais calma um pouco, ele segura, se nós tivermos apenas isso, a estruturação das nossas linhas de força, nós perceberíamos que o hará dele, o hará seria separado em termos de linhas de força da coluna dele, firme, e aconteceria isso, né? Aqui. Já quando ocorre, no instante do toque, a expansão do hará para as pinças e suportes subsequentes, acontece isso. Né? O instante em que ele vai e o corpo tende a voltar. Este vazio pode ser um vazio bastante significativo. E se nós já temos em Hidui o mesmo Sukima aplicado nas articulações, nós temos um efeito de chicote um pouco mais perigoso. Como é que seria, por exemplo? Esqui. Temos um giro para um lado, uma fratura para um lado e entramos para outro. Esse aqui. Então, temos a movimentação para um lado e para outro. Temos a movimentação para um lado. Pressão para um lado e para o outro. Também temos muitas vezes o mesmo efeito chicote entre as partes yin e yang do corpo, né? Então, diante de um suki muito poderoso, com a parte de cima do corpo muito projetada, por exemplo, nós podemos ter a atuação embaixo para que esvazie, para podermos continuar. Temos também, mais uma vez, se nós fôssemos falar sobre o sukima na articulação, em Hidui, muitas vezes, quando temos isto, então nós temos a pressão para um lado para voltarmos para o outro, quebrar para um lado para atuar sobre o outro. Muito bom. O corpo indo para um lado enquanto a chave reverbera para o outro. Isso em extremidades da mesma forma, ou seja, pressão para um lado e voltar quebrando para o outro. Esse mesmo efeito pode ser conseguido em formas de nage ou otoshi, em formas em que existe ou uma projeção ou uma queda colocada, por exemplo. Então, se nós temos isso, nós temos o deslocamento da linha central dele para um lado, para que quando esvaziar de cá, o atemi reverberar em uma polarização do eixo central, que seria isso. O chicote poderia estar aqui, ou o estudo que se faz de girar, fraturando, durante a queda dele, é o chicote de o cheio da movimentação e o sukima, o vazio, nas articulações. Muito perigoso, porque a inércia é muito grande. O mesmo seria com formas já em Osoi, formas em Otoshi, em que o vazio resulta um kuzushi um pouco mais significativo, né? E da mesma forma que nós temos a expansão, nós podemos ter a contração para que hajam as presilhas no corpo dele, no luta do vitória.